pessoal, tudo bem com vocês? Aqui com vocês, Reverso Slow, e hoje eu vou estar ensinando vocês a pegar esse dinheirinho verde ali, que eu tô com 32 milhões ali. Vocês mexem com Game Guardian e não querem fazer todo aquele trampo lá e tal, pra conseguir pegar 50 milhões. Na verdade, eu vou pegar bem mais de 50 milhões. Ele funciona tipo enquanto você tiver online, enquanto você estiver jogando, depois ele vai sumir, não vai funcionar mais, tá? Vai ficar com 50 milhões só. Eu vou e precisa. Já começar aqui, precisa de ter esse símbolo do Instagram ligado ali embaixo, tá vendo? Ó, tem dois quadradinhos ali embaixo, presente e o Instagram, né? Precisa ter esse símbolo do Instagram. Se vocês não têm, vocês vão ter que fazer uma conta aleatória, né? No caso, sair da conta de vocês, fazer uma conta iniciante. Tá, eu vou estar explicando para vocês como fazer o passo a passo, aí depois eu mostro para vocês certinho ele funcionando. O negócio é o seguinte, primeira coisa. Abram o Game Guardian. Abrir o Game Guardian. Vão lá nos três tracinhos, intervalos de busca. Vamos achar o XACode. Só o XACode marcado, dá um salvar. Vamos lá na pesquisa. Lembrando, o limite que o jogo suporta é 50 milhões. Então a gente vai ter que procurar por 50 milhões. Aqui. 50, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 50 milhões. Nova pesquisa, Ffloat. Achou os 50 milhões. O que que a gente vai fazer? A gente vai no balãozinho com o lápis. A gente vai colocar 12 noves aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 noves. E damos um sim. Beleza? Feita essa parte, nós vamos de novo na lupa. Clicou na lupa. Agora, quanto é que é ali o valor do Instagram ali embaixo? Ó, 5 mil. Vamos botar aqui, 5 mil. E vamos filtrar. Deu erro aqui. Nova pesquisa. Achou o Instagram, beleza? 5 mil do Instagram. Vamos abrir o balãozinho com lápis. E vamos botar 12 noves novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 noves. E vamos dar um sim. Ok? Deram sim, fecha. Fecha o Game Guardian. Vocês vão clicar agora no botãozinho do Instagram aqui, no ladinho direito. Ó. Clicou nele, ele vai bugar, tá? Ele vai levar para o Instagram. Eu vou entrar, vai estar redirecionando para o Instagram. Entende? Para o site deles lá, para o Instagram do Game Guardian. Vocês clicam para voltar. Clica mais uma vez. E voltou para o jogo. Gente, vocês estão vendo? Olha quanto é que ficou meu dinheiro lá em cima, meu dinheiro em verde. Eu fiquei com 1 bilhão. Até mais do que 1 bilhão ali, na verdade. Entendeu, gente? Fiquei com muito dinheiro. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou ter que fazer mais uma vez. Abrir aqui o Game Guardian. Clicar no balãozinho com lápis. E agora eu vou colocar o valor do Instagram novamente. 5 mil. Quero o valor dele. E vou dar um sim. Assim o seu carro não vai ficar bugado. Que se você não fizer essa parte final dos 5 mil, seu carro vai ficar voando. Quando você cair na sala, ele vai ficar voando, dando erro. Aí você vai ter que mexer na suspensão, baixar a suspensão para parar. Se acaso vocês fizerem esquecerem que viu que o carro bugou, vai lá na suspensão e baixa a suspensão que vai estar de boa, tá? Vai funcionar normal. Mas se fizer com 5 mil aqui, vai dar certo. Tá vendo? Sumiu o Instagram aqui de baixo. Agora ele não vai mais aparecer. Então, estão entendendo? Agora o que que nós vamos fazer? Agora nós vamos entrar no jogo. Vamos ver se está dando blacklist. Vamos ver se está dando blacklist. Vamos ver como é que está o jogo aqui, se ele está dando blacklist ou não. Ó, 981 pessoas, como é cedo agora, não está dando blacklist. O que que nós vamos fazer? Nós vamos lá numa sala qualquer para dar uma olhada lá em cima se tem alguém vendendo o carro. Vamos dar aquela olhadinha lá para ver se tem alguém vendendo o carro. Deixar o jogo abrir aqui que a gente vai estar indo até lá. Opa, ainda parou perto. Boa. Deixa eu. Meu jogo tá meio travado porque tá gravando. Vou entrar aqui e olhar se tem alguém vendendo o carro, ó. Estacionar o carro aqui. Tem ninguém vendendo carro aqui agora.
Mas se a pessoa, se algum desses aqui que tivesse vendendo o carro, alguma coisa assim, chegasse e colocasse o carro a 99 milhões, entende? Eu consigo comprar. Agora, na verdade, eu consigo comprar um carro de qualquer valor, entendeu? É 350 mil, 350 mil já tinha 30 e poucos milhões, né? Eu consigo estar comprando. Eu consigo estar comprando o carro a qualquer valor, entendeu? Deixa eu pedir para esse rapaz colocar aqui. Deixa eu ver o nome dele aqui só. Tareco. Deixa eu mandar mensagem aqui para ele. Vamos ver se ele coloca aqui para a gente fazer o teste aqui e ver se está funcionando. Isso se o cara saber, né? Que ele saiu correndo para lá de lá, né? O cara saiu correndo. Vamos ver se ele. Se ele leu o que que eu. Leu, eu acho que leu. Vamos ver se ele vai colocar 99 milhões. Ele botou 350 mil de volta. Aí, olha, ele botou 99 milhões, 999 mil. Tá vendo? E eu vou fazer a compra, ó. Tá vendo? Eu consigo comprar o carro, então, no valor que ultrapassa 50 milhões tranquilamente. Entendeu? E é assim, gente. Enquanto eu estiver no jogo, enquanto eu estiver online, eu consigo estar fazendo a compra, tá vendo? Vou lá dar uma olhada no meu valor, quanto é que eu tenho, ó. Eu ainda tenho 999 bilhões, 900, 900, 999 bilhões e 900 milhões, entendeu? Então eu consigo comprar todos os carros do jogo, se eu quiser, que são pagos, né, com dinheiro. Consigo comprar o carro que o pessoal coloca à venda por 99 milhões, que muita gente coloca carro plotado e coisas à venda por 99 milhões aí. É, 99 milhões. E consigo fazer essas coisas. Só que tem um porém, gente. É assim, ó. Por exemplo, você tá jogando, você tá com esse valor. Vamos voltar pro menu. Eu comprei o carro dele, 99 milhões, tá tranquilo, né? Ó, tô lá ainda com 999 milhões e tal. Só que quando eu fechar meu jogo, vamos supor, ó. Ah, vou parar de jogar agora. Vou parar de jogar. Deixa eu arrumar aqui que eu já. Pra vocês entenderem. Ah, vou parar de jogar. Pronto. Parei de jogar. Fechei o jogo, vamos supor. Fechei o jogo. Agora vou voltar a jogar. Vou voltar a jogar. Agora eu quero. Vou entrar pra jogar no meu jogo. E vou entrar, vou abrir o meu Game Guardian, normal, como sempre, né? Vou abrir meu Game Guardian. E vou abrir o jogo. Não precisava nem abrir o Game Guardian, mas eu abri o Game Guardian junto. Pra vocês entenderem. Entendeu? Tá abrindo o meu jogo. Normalmente. Pronto, voltou para minha sala. Voltou para minha sala, tá vendo? Ó, o carro que eu comprei do menino tá aqui, tá tudo certinho, não dá problema nenhum. Só que o meu dinheiro ficou com 50 milhões. Entendeu, povo? Eu não tenho mais aqueles 999 bilhões, eu só tenho 50 milhões. Então eu teria que fazer novamente para ir pegar carro. Isso é bom para pegar carro lá na gringa. Só que agora tem um porém, entendeu? Agora tem um porém. Tá vendo ali embaixo? Não aparece mais o Instagram. Entende? O Instagram não tá mais aparecendo. O que que vocês vão ter que fazer agora? Vocês vão ter que fazer em outra conta aleatória. Sai, salva as coisas no encontro de vocês. Sai e tem que fazer numa conta aleatória para depois jogar os carros para vocês. Entende? Cada conta que vocês sair, tipo, vocês saíram da conta de vocês, voltaram, foram para uma conta aleatória, vai aparecer o Instagram. Entende? Ah, eu fiz e saí. Fez, acabou, passou os carros, tu volta para tua conta. Quando tu sair da tua conta de novo, vai aparecer uma conta iniciante com o Instagram novamente. Cada vez que tu entra e sai da tua conta, aparece uma conta iniciante com o Instagram. Entende? E tu consegue fazer esse bug de ficar com esse dinheiro todo aí. É bem fácil, é bem simples e é bom para pegar carro, entende? Para pegar carro, até.
né, para ajudar os outros. Ah, tipo, te dou 50 milhões aqui, tu depois me ajuda lá, entende? Para ajudar o pessoal aí das lives e tal, que querem dinheiro, quer fazer uma boa ação para galera que tá no jogo também. Tem um monte de coisa legal. E é uma coisa simples de fazer e fácil para quem mexe com Game Guardian. Pois então, pessoal, o vídeo era isso aí. Hoje era ensinando sobre pegar esse dinheiro aí. Espero que tenham gostado do vídeo. Espero que façam. Espero que testem. Entendeu? E assim que tiver alguma coisa de novo, eu vou estar trazendo para vocês. Beleza? Obrigado, gente. Tchau, tchau.